Gabriel Almeida, chegando agora no Balanço Geral, foi preso um homem que colocou fogo no apartamento da ex. Agora, o que chama a atenção, ô Gabriel, é que tinham crianças nesse apartamento? Exatamente, filhos desse homem, inclusive, viu, Oloares? Essa história toda começou lá há 18 anos atrás, quando essa mulher que está aqui comigo, a vítima, que não quer se identificar, ela então começa a ter um relacionamento com esse homem. Ao longo dos anos, ele foi demonstrando, então, ser uma pessoa que era agressiva, ser um homem, né, muito voltado ali para a parte de seguir essa mulher, queria, então, persegui-la, queria saber tudo que ela estava fazendo. Ela, não aceitando isso, decidiu pôr um fim no relacionamento depois de ser agredida por ele. E aí esse homem decide ir lá na casa onde ela morava junto com os filhos, enquanto as duas crianças estavam lá dentro, e colocar fogo na casa. Eu começo te perguntando, como é que foi para você se envolver nesse relacionamento? Foi justamente ali nos primeiros meses que ele começou a mostrar que era tóxico, né? Muito boa tarde. Boa tarde. Foi no início do relacionamento ali, ele começou a mostrar como era, de fato. No início do relacionamento, ele começou com palavras, né? Me ameaçando, falando de mim, me querendo me destruir mesmo, sabe? Me baixando a minha autoestima, falando que eu não seria uma boa mulher, uma boa mãe, que eu não podia até dar filhos para ele. E começou a não querer que eu ficasse bem, né, com ele no relacionamento. Ele te seguia, via seu telefone? Via, me seguia. O tempo todo, me seguia. Você teve quantos filhos com ele? Tive 3. Os dois que estavam lá dentro eram uma menina de 15 anos e um menino de 12? Sim, um menino de 12 anos. Você ficou sabendo que ele ia lá? Eu fiquei sabendo e recebi a informação que eu devia sair, pra me sair de lá, né? E como não tinha como eu levar os três juntos, peguei e saí mais cedo. Fui, na hora que eu saí, ele foi lá e fez o crime. Você não imaginou que ele colocaria fogo na sua casa com os filhos de vocês dois juntos lá dentro? Não, não imaginei isso. Posso não alguma. Eu imaginei que ele podia me dar uma facada em mim, fazer alguma coisa comigo, porque foi isso que foi me dito, né? Que ele ia fazer isso. Mas botar fogo em mim com os meus filhos lá dentro, não imaginei. Como é que foi para você chegar na sua casa lá depois ver tudo destruído? Você disse que não tinha muitas coisas, né? Mas televisão, sofá, geladeira, tudo foi embora. Tudo foi embora. Eu fiquei desesperada, né? Muito desesperada. Porque a gente, assim, né, luta para ter as coisas e a pessoa destrói. Assim, ficou muito difícil para mim. E por pouco, os seus dois filhos não morrem lá dentro. Isso foi a parte pior para mim. Foi não ter pensado na possibilidade dos meus filhos não estar vivos, né? Felizmente, esse homem foi preso, inclusive, pela polícia militar, depois que isso tudo aconteceu. Mas eu queria entender quando é que ele começou a te perseguir e por que é que você separou dele, né? Eu separei dele justamente porque ele me agrediu, né? Muitos anos eu resolvi dar um basta nisso, né? Denunciei ele, tive a medida protetiva. E mesmo assim, eu fiquei recebendo as ameaças, né, dele. Mesmo com a medida protetiva, você recebia ligações, você era perseguida por ele, ele não obedecia à justiça? Não, ele não obedecia à justiça. Você trabalha em um salão de beleza, ele ficava por aqui também? Ficava por aqui também, me vigiando, o tempo todo. Ele já te abordou depois disso? Uma vez ele me abordou, mas foi com ligação. Né, ele pegou um número desconhecido, eu atendi e ele começou as ameaças, falando para mim. Isso aqui até me deu, pediu, ofereceu carona, né, para mim, e aí eu desconfiei. Não, né, que era ele, né? Você não sabe. Falei, não vou, não. Mesmo com esse homem preso, ela não tem a sensação de segurança. Ela fica preocupada porque ele já dizia que iria matar você caso você denunciasse ele para a polícia. Como é que está você agora? Continua preocupada? Continuo preocupada, né? Porque achei que ele fosse preso, mas não, ainda não deram isso para ele, né? Continuo insegura, né? Inclusive, eu não posso nem sair para lugar nenhum, porque eu não sei o que pode acontecer comigo, meus filhos. Sua vida acabou, né? A minha vida, não sei. Não sei para onde que vou, né, agora. Qual o sentido para mim fazer? Não posso fazer nada. Por enquanto, você está na casa de
familiares, seus filhos estão bem, você está bem? Sim, estão na casa de familiares meus. Meus filhos estão bem, graças a Deus. Você quer que ele continue preso? Eu quero que ele continue preso. Tá? Foram muitos anos sendo agredida por ele. E não podia contar para a minha família, porque a minha família também era ameaçada. Se eu contasse para a minha família, era ameaçada também. Então eu fiquei tentando segurar isso para não acontecer algo com a minha família também. Porque ele seguia não só a mim, mas a minha família também. Obrigado, viu, pelas informações, uma história aí de muita tristeza. E agora a gente espera que pelo menos esse homem continue preso, para que essa mulher continue, né, tendo essa sensação de segurança, mesmo sabendo que se ele voltar a ter liberdade, ele vai procurar ela, vai procurar os filhos. O que é pior ainda, né, não é só a vida dela que está em risco, também a vida dos filhos. Eu volto com você. Obrigado, Gabriel. Eu juro para você que eu fico sem o que falar, me faltam palavras numa hora dessa, porque as penas estão sendo aumentadas a cada dia, né? Novas leis, mais punição, penas mais altas. A gente tem um judiciário que tem, de certa forma, agido rápido na concessão de medidas protetivas, mas como obrigar um canalha desse a cumprir medida protetiva? Se ele não respeita os filhos. Se ele não respeita os filhos, como é que ele vai respeitar uma medida protetiva de um juiz que ele nem conhece? Gente, então, infelizmente, não está fácil para ser mulher e para as mulheres aqui nesse país. A gente continua acompanhando esse caso, acompanhando também o trabalho da polícia em torno dessa história aí, ó.